O ovário é um órgão muito importante para a saúde feminina. Ter cisto de ovário não necessariamente representa indicação de retirada completa desse ovário. O que nos leva a fazer o diagnóstico? Não é o sintoma. O que é o cisto ovariano? Como que ele é diagnosticado? Qual a importância dele? Vamos falar um pouco sobre isso. A série Saúde e Você, do Hospital Moinhos de Vento, apresenta temas importantes para a sua saúde. Hoje vamos falar sobre cistos ovarianos. Então, o cisto ovariano ele pode ser simplesmente algo que acontece durante o ciclo reprodutivo. Ele pode acontecer antes da primeira menstruação, ele pode acontecer na menopausa. O que é importante a gente definir? A idade da paciente, se existe algum fator genético para que esse cisto represente algo preocupante, e também a fase da vida que essa paciente se encontra. Se é adolescente, se é uma pré-púbere, se está na menarca, na fase reprodutiva ou se está na menopausa. Por que nós temos que definir isso? Porque dependendo da idade, dependendo do risco genético e também dos exames complementares que forem feitos, vai depender a conduta tomada diante de cada paciente. Então nós temos vários tipos de cistos ovarianos. Por exemplo, o cisto folicular, em geral, se resolve durante um período determinado, 2, 3 meses, não necessita medicação e é um cisto de característica benigna e considerado quase fisiológico. Existe o cisto hemorrágico. Muitas vezes, este cisto hemorrágico é responsável pela ida da paciente à emergência por dor. O cisto hemorrágico ele é representado por um sangue que fica coletado dentro daquele cisto e às vezes esse sangue transborda para a cavidade abdominal e causa dor muito importante, precisando de medicação e, em alguns casos, até mesmo de intervenção cirúrgica pelos sintomas. Existem os cistos com componentes, como o cisto dermoide. O cisto dermoide pode apresentar dente, tecido gorduroso e outros tecidos embrionários que são bem sugestivos de benignidade na maioria das vezes, mas em fases um pouco mais precoces podem representar algumas células malignas também. Estes cistos, em geral, o tratamento é cirúrgico e pode ser feita a oforoplastia, não necessariamente a retirada completa do órgão, apenas a retirada do cisto dermoide. Existe um cisto chamado endometrioma. Este cisto se caracteriza por um líquido achocolatado que é um marcador de endometriose e muitas vezes ele representa uma endometriose profunda. Portanto, o endometrioma requer um cuidado mais especializado em centros de referência para tratamento de endometriose, porque ele pode representar um marcador de endometriose profunda. E existe o cisto suspeito de câncer de ovário. O câncer de ovário não costuma dar sinal precocemente. Não existe um rastreio ainda único para o diagnóstico da doença. E um cisto que tenha componente sólido, que tenha septação, que aconteça em idade um pouco mais avançada, com marcadores sanguíneos sugestivos e achados ecográficos sugestivos, pode sim representar um cisto sugestivo de câncer de ovário e deve também ser tratado em serviços que tenham cirurgiões oncológicos especializados no tratamento do câncer de ovário. Então, nós temos uma gama muito ampla de cisto ovariano, desde um cisto simples até o câncer de ovário. O que nos leva a fazer o diagnóstico? Não é o sintoma, porque o cisto ovariano, em geral, não causa sintomas quando é câncer precocemente. O que a gente pode ter, sim, é uma dor abdominal. Quando nós temos o cisto hemorrágico ou a torção do cisto, em casos de cistos mais volumosos, a paciente vai ter uma dor intensa, aguda e que deve, sim, levá-la à emergência. Até mesmo porque uma torção de cisto tem que ser resolvida num intervalo curto de tempo para preservação do órgão. Agora, paciente que tem dor embaixo do ventre, que tem alteração do ciclo menstrual, paciente que acha que mudou o ciclo, que tem um volume abdominal diferente do que estava acostumado a perceber, muita dor, às vezes até náusea relacionada com essa dor, deve procurar avaliação ginecológica. Deve fazer exame de imagem, em geral o primeiro exame é ecografia, muitas vezes acompanhada do Doppler,
e marcadores sanguíneos específicos para pesquisa da causa desse cisto. Na consulta ginecológica, nós devemos sempre investigar a história familiar da paciente e o cisto de ovário em pacientes que tenham um risco genético aumentado para câncer de ovário, câncer de mama. Esse cisto sempre deve ser visto e muito bem visto através de marcadores sanguíneos e exames de imagem complementares. O ovário é um órgão muito importante para a saúde feminina. Ter cisto de ovário não necessariamente representa indicação de retirada completa desse ovário. É muito importante a avaliação cuidadosa através do exame de imagem, através da história, através dos marcadores sanguíneos, porque o tratamento pode ser feito, dependendo da situação, com oforoplastia, só a retirada do tecido doente, e em algumas situações nem mesmo cirurgia é necessário. Então, uma avaliação adequada do órgão e sempre tentar a preservação diante da importância que ele tem na saúde da mulher.